Todo sábado eu ia almoçar, comer feijoada com meu pai e com minha família no Matsuji Plaza. E aquele momento de entrar naquele prédio e olhar para aquele lugar que tem aquele vão gigantesco. Que você me perguntou agora, foi a primeira coisa que me veio à cabeça. Foi isso, tipo, sentar naquela mesa com um tecido antigo, com um cheiro estranho, com um chafariz do meu lado e com meu pai do outro. Isso acho que é a coisa que mais tem amor da minha memória.